Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, cada dia que passa, as plataformas elas vão se modificando. Elas alteram a cada dia que passa. Por isso que é importante você se inscrever no canal e assistir nossos vídeos diários. Hoje, por exemplo, eu vou trazer uma novidade para você que eu quero até perguntar para você se essa novidade ela é boa ou é ruim. Não é possível um negócio desse. Bom, vocês sabem que existe taxa de aceitação e taxa de cancelamento. Na 99 eles chamam de taxa de desempenho. Você sabe muito bem que essa taxa de aceitação não é preocupante. Você pode deixar passar quantas corridas você quiser. A única coisa é que as plataformas, eles não podem fazer nada se você não aceitar, porque isso está no seu direito. Você escolhe as corridas. Eu até fiz uma ilustração, motorista, entre no modo garimpo, ou seja, escolha as viagens. Você deve escolher para você não pagar para você trabalhar. Muitas vezes você acha que você está até ganhando, mas o que está acontecendo? Você está transformando um pedaço do seu carro naquele valor que você ganhou ali, quando na verdade ele não é real. Sempre falei para vocês que viagem abaixo de R$2, ela muitas vezes se torna prejuízo para você. Pode ser que só tenha viagem de 1.5, pode ser que só tenha viagem de 1.3, tem lugar que só tem viagem de 1 para 1 ainda. Com o preço da gasolina 6 conto, ou até mais, tem lugar aí? Então, gente, o que a gente tem que fazer é escolher, entrar no modo garimpo, selecionar. As plataformas não podem fazer nada para você, como, por exemplo, excluir você da plataforma, não permitir que você trabalhe definitivamente. Mas eles têm, sim, algumas artimanhas, como eu sempre falei para vocês, tanto Uber quanto 99, eles têm as suas artimanhas, e eles fazem de tudo para que você continue aceitando as viagens, inclusive aquelas viagens porcaria, aquelas que não interessa, que não presta. E quais são os argumentos deles? Por exemplo, a Uber, ela derruba você no Uber Pro. Se você tem ali a sua pontuação, você vai caindo e continua no azulão ali, e ela continua mandando um monte de porcaria para você, o que não quer dizer que no ouro, na platina e no diamante você não vai receber porcaria também. Vai, só que você tem ali alguns direitos, como por exemplo 10% de desconto no combustível e outras coisas mais. Então as plataformas utilizam disso para que você aceite mais viagens, dizendo que você vai ganhar mais por isso. Mas o ideal hoje é você mesmo fazer esse papel, não deixar para as empresas. Mas essas artimanhas eles usam. O que eu quero mostrar para vocês aqui hoje, o colega Teodoro de Barra Mansa, Rio de Janeiro, ele me mandou esse print aqui. Olha só, eu acho que vocês não tinham visto isso ainda, né? Olha o que está dizendo nesse print aí. Se a sua taxa de aceitação, não estou falando desempenho, ela ficar menor do que 15%, você vai perder as opções de corridas. Aquelas que mostram ali na tela para você ficar escolhendo ali, no arrasta para cima ali. Bom, gente, eu queria saber de vocês se isso é ruim ou se isso é bom. Porque eu sempre falei para vocês também que opções de corrida na 99 e o radar de viagens da Uber são viagens, e está comprovado isso, não sou só eu que estou falando, outros canais também mostram isso, está comprovado que são viagens que não interessa para você fazer. Tudo bem, está cheio de gente fazendo radar, está cheio de gente fazendo as opções de corrida da 99, mas olha aí, agora ela está tirando de quem tem taxa de aceitação menor do que 15%. Eu confesso para vocês que ter uma taxa de 15% de aceitação, ela não é boa para o nosso trabalho, mas é isso que as empresas obrigam a gente a fazer. A gente trabalhar pouco, trabalhar menos, porque se você trabalhar mais, você acaba pagando para trabalhar. Por quê? Porque as viagens que aparecem, sei lá, de cada 10 viagens, 8 ou 9, não presta. Você tem que escolher. Aí você fica ali nos 15% ou até menos. Agora, plataformas, eles querem enfiar a goela abaixo de todo jeito que você faça a viagem ruim e ficam com essas artimanhas. Dessa eu não sabia, eu não tinha visto ainda. Você perder agora mais um suposto benefício, eu não sei. Vocês veem isso como benefício, ter opções de corrida ali? O Brasil é muito grande. Eu confesso para vocês que aqui em Sorocaba, essas opções de corrida não tem nem como garimpar. Eu não encontro viagens boas aqui. Você encontra viagem boa na opção de corrida da 90? Você encontra isso? Ah, Samuel, às vezes com deslocamento, às vezes ele salva. Mas, poxa, que coisa, não? Agora, a 99 retirando isso e pode esperar. Se a 99 está fazendo isso, daqui a pouco você vai perder o radar também na Uber.
O que eu não acho ruim. Tô falando para vocês que eu não acho ruim. O ideal seria o quê? Que a gente tivesse só as chamadas normais. Mas que pelo menos fosse ali próximos de R$2 o quilômetro e 40 centavos o minuto. Porque tem lugar em São Paulo, por exemplo, como eu trabalhei a semana inteira em São Paulo, confesso para vocês que São Paulo, muitas corridas você tem que olhar o tempo. Porque são viagens ali de R$10, R$12, que eu não faço menos de R$10, são viagens que muitas vezes você leva ali 30 minutos para fazer uma viagem de R$10. Então você tem que olhar o tempo, porque o trânsito é intenso. Então, gente, para cada lugar, para cada situação, você tem que saber, você tem que ir estudando. Hoje você trabalha de um jeito e faz análise. Amanhã, estuda de novo e vai trabalhar. Porque senão, meu amigo, se você ficar ali focado numa situação só, você acaba perdendo dinheiro sim. Então tem tudo isso, gente. O que vocês acharam? Perder opção de corridas porque a sua taxa de aceitação está baixo. Bom, pelo menos entendo eu que está mais real, né? Do que ficar em banimentos brancos, né? O que vocês acham? Pelo menos, ó, já informou que não vai te dar corrida. Pronto, você vai ficar suspenso por um tempo ali. Já informou. Eu acho até melhor do que ficar, deixar você no gancho ali. Você fica ali esperando viagem e não aparece. Aí você roda o quarteirão, não aparece. Vai para outro quarteirão, não aparece. Aí você vê teu colega passar, você vê teu colega passar, porque você está no banimento branco. Então eu acho mais real, mais verdadeiro. E eu queria saber a opinião de vocês. Eu vou ler os comentários aqui, então logo eu termino o vídeo. E para a gente discutir sobre isso. Opções de corridas bloqueadas temporariamente, porque a taxa de aceitação está muito baixa. Para você melhorar a sua taxa de aceitação, eu sei que vão me perguntar, Samuel, e como que eu faço? Bom, como eu falei, você vai estudar os lugares, você vai estudar o momento, vai estudar o dia que você vai trabalhar, para que você consiga ter melhores viagens naquele momento. Vocês sabem, as plataformas têm momentos que, como tem muito motorista e pouco passageiro, esse horário aqui, por exemplo, ó, 10h43, é um horário que dá para me parar, fazer um vídeo, porque tem pouco passageiro nesse momento. Quem tinha que se deslocar já foi. Então, agora é só mais à tarde, só na hora do almoço. Então, são momentos que tem muito motorista para pouco passageiro. Então, é a hora que você fica trabalhando, selecionando demais e a sua taxa cai. Então, o ideal é, até teve um vídeo que eu fiz uma vez, você fazer a manutenção do seu aplicativo, ou seja, escolher o melhor momento de você ligar para que você tenha mais viagens melhores. E poupar o teu aplicativo para que você não tenha problemas, principalmente com taxa de desempenho ou de cancelamento. De aceitação, não esquenta a cabeça. De aceitação, se dane. Confesso para vocês. Por isso que eu estou no azulão aí e tá tudo certo para mim. Entendeu? Então, é isso que você tem que fazer. Escolher o melhor horário, o melhor dia, o melhor tempo, o melhor momento para que você consiga encontrar viagens melhores. Existem momentos que tem, sim, viagens um pouco melhores, que é quando tem mais passageiros, né, o tal do dinâmico, né, que nem, a gente nem pode chamar mais de dinâmico, porque são dinâmicos horríveis, né? Mas é isso que acontece. Então, trabalhar com os aplicativos é entender o momento e saber como que você vai fazer. Conta para mim, como é que vocês estão fazendo? É isso mesmo? Vocês estão escolhendo as viagens? Estão garimpando? Então tá tudo certo, cara. Não gaste gasolina, não queime gasolina à toa, porque tá muito caro e vocês sabem disso. Não precisa nem eu estar falando aqui. É isso aí, gente. Vamos que vamos. Daqui a pouco, a hora do almoço, vai ter aí mais umas corridinhas e a gente vai continuar vendo o que dá para fazer aí. O pessoal tava perguntando do meu carro. Falou, Samuel, você até agora você não falou do seu carro. É que a gente tá tanto aí falando de regulamentação, falando de situações aí que acontecem no Brasil, outras coisas que estão acontecendo aí, sindicato, etc. Não dá para eu postar um vídeo sobre o meu carro. Então, eu fiz alguns vídeos pro Instagram, tá lá no meu Instagram, arroba falando de apps, e o carro é esse aí, eu tô mostrando para vocês aí. É um Virtus 2022, ele é um Highline agora. E esse Virtus aqui também pode, de repente, ser seu. Eu tô fazendo um estudo aí para ver quando que a gente pode colocar também num sorteio e mandar para vocês aí. Colega nosso que ficou com o nosso Virtus Comfort, tá super feliz, trabalhando pra caramba, agora com o carro próprio, então isso também pode acontecer com vocês. É isso aí, gente, tamo junto, um abraço, fiquem com Deus, bom trabalho a todos aí, valeu!